Seguindo agora, falamos sobre distribuições discretas e contínuas. Tais distribuições são utilizadas em diversas aplicações e nós vamos então falar um pouquinho sobre elas. Antes de você entender o conceito de uma distribuição, seja discreta ou contínua, é importante entender aqui o conceito de variável aleatória, né? O conceito de variável aleatória, cuja a variável ela pode ser considerada discreta ou contínua, nós já vimos lá no início, né, o que caracteriza uma variável discreta e o que caracteriza uma variável contínua. Aqui nós temos um exemplo, certo, para deixar mais claro o conceito de variável aleatória. Então, isso é muito importante. Então, quando você tem um experimento, no caso aqui, em que são lançadas duas moedas, vejam só, o espaço amostral, ou seja, os resultados possíveis no lançamento de duas moedas são essas aqui. Você obter duas caras, uma cara e uma coroa e uma cara, e duas caras. E aí, veja, nós definimos aqui o que chamaremos de variável aleatória, tá? Nós definimos um evento aqui, que é o evento X, o número de caras obtidas no lançamento dessas duas moedas. Agora, este nosso X aqui, nós interpretamos ele como uma função que associa cada elemento do espaço amostral, certo, a um resultado possível. Então, observem por esta figura aqui, é possível compreender bem isso acontecendo. Eu tenho um espaço amostral aqui, todos os resultados possíveis, e eu tenho no outro conjunto aqui os resultados favoráveis. Eu posso ter zero caras, eu posso ter uma cara e eu posso ter duas caras. Então, perceba aqui que a única situação que eu vou ter zero caras é o último aqui, ó, duas coroas. Então, está ligado com uma flechinha aqui. Duas caras, aqui, ó, só a primeira situação. E uma cara eu posso ter dois resultados possíveis. A partir disto, nós podemos aqui, então, construir o que a gente chama de tabela de distribuição de probabilidade. Então, onde nós colocamos aqui na primeira linha os resultados favoráveis, ou seja, zero cara, uma cara, duas caras. E na segunda linha, a probabilidade de a gente obter este resultado, no caso 0, 1 e 2. Então percebam que no caso de zero caras aqui, eu tenho um resultado possível entre quatro, aliás, eu tenho um resultado favorável entre quatro possíveis, né? Então a probabilidade ela é 1/4. Da mesma forma que nós temos aqui dois resultados favoráveis para quatro possíveis que resultam em uma cara. Então, 2 de 4 é meio. E assim sucessivamente. Então, nós obtemos aqui meio e 1/4. Né? Outro fato que você tem que tomar cuidado aqui é o seguinte. Quando você somar estas probabilidades aqui, tem que dar a probabilidade do espaço amostral toda, ou seja, o 100%. Meio, 1/4 mais meio mais 1/4 dá 1. Então, isso caracteriza então uma variável aleatória. Seguindo aí, nós faremos a apresentação de algumas distribuições de probabilidade. A primeira delas é a Bernoulli. A Bernoulli, que também é conhecida aqui por experimentos de Bernoulli, considera apenas duas situações, ou é sucesso ou é fracasso. Então aqui tem alguns exemplos, né? Se uma venda é efetuada ou não, um contribuinte é inadimplente ou não, né? Uma guia recolhida tem seu preenchimento correto ou não, um produto é classificado como defeituoso ou não, certo? Quando você lança uma moeda, cai cara ou cai coroa, certo? E aí, então, nós definimos uma probabilidade P de ocorrer um sucesso e o complementar disto aqui é a probabilidade de ocorrer um fracasso, que é 1 menos P. Né? Lembrando que se eu somar essas duas probabilidades, P mais Q, probabilidade de fracasso mais a probabilidade de sucesso, tem que dar 1. No caso de uma moeda, isso fica bem claro pelo seguinte. A probabilidade, por exemplo, de se obter uma cara em um lançamento é de 0,5, ou seja,
Eu tenho 50% de chance de sucesso e 50% de chance de fracasso, certo? Então aqui nós temos, veja, a função de probabilidade, né, do experimento de Bernoulli. E aí entram também, importante, o conceito de variância e esperança, né, que são aqui a média esperada e a variância esperada. A média esperada, ou seja, a esperança da variável aleatória X, corresponde justamente à probabilidade de sucesso. Importante também aqui você compreender que X segue uma distribuição de Bernoulli com probabilidade de sucesso P. Então, uma notação aqui para ilustrar que X, nesse caso, representa um experimento de Bernoulli. Dois experimentos de Bernoulli, surge a chamada distribuição binomial. No caso da distribuição binomial, você tem repetições, certo, do experimento de Bernoulli. Por exemplo, se eu jogar uma moeda uma única vez, eu tenho um experimento de Bernoulli. Ou cai cara, ou cai coroa. Suponhamos agora que eu jogue esta moeda 3 vezes e queira saber qual é a probabilidade em que nesses 3 lançamentos eu encontre, obtenha, né, 2 caras em 3 lançamentos. Então aí nós recaímos numa distribuição binomial, onde aqui surge o chamado coeficiente binomial, né, onde esse n e x aqui é a combinação simples de n elementos tomados x a x, né? Porque nós podemos, por exemplo, tirar dessas 2 caras em 3 lançamentos, pode ser a cara no primeiro lançamento e no segundo, pode ser a cara no primeiro lançamento e no terceiro, enfim, todas as combinações possíveis aí. Então, esta é a distribuição binomial. Tá? Na distribuição binomial, a esperança e a variância, percebam que elas são similares à de Bernoulli. No entanto, nós temos aqui um n multiplicando, né, a probabilidade de sucesso e o n multiplicando a probabilidade de sucesso vezes a probabilidade de fracasso. Então, isso é a esperança e a variância que caracterizam a tal distribuição. Aqui nós temos um exemplo sendo calculados usando o Excel, já que em muitas situações vocês vão ver que calcular, por exemplo, este binomial, coeficiente binomial que aparece aqui, é um pouco trabalhoso, né? Então, nesse caso aqui nós teríamos que calcular o fatorial de 10 dividido por 3 fatorial vezes 7 fatorial. Então daria um pouquinho de trabalho sem o uso de uma ferramenta computacional ou uma calculadora, né? Seria um pouquinho mais complicado, então nos facilita bastante o cálculo aqui. Então, vejam o exemplo aqui. Em uma determinada repetição pública, 10% das guias estão preenchidas de forma incorreta. Essas guias correspondem a uma liberação na qual 10 guias devem estar preenchidas conjuntamente. Considere que cada guia tem a mesma probabilidade de ser preenchida corretamente. Observe, como se houvesse repetição no experimento de retirar guias. Qual a probabilidade de haver exatamente 3 guias incorretas nas 10 guias para liberação? Vamos lá. A probabilidade de sucesso é definida aqui por P igual a 0,1. Revejam que o sucesso nem sempre representa algo bom. Tá? Nesse caso, a probabilidade de sucesso é você encontrar uma guia preenchida incorretamente. Tá? E nós temos aqui o número de guias N igual a 10. Então nós vemos aqui na formulazinha, aqui, né, o N é 10, o P é 0,1, o Q é a probabilidade de fracasso. Se o P no exemplo é 0,1, o Q é 0,9, lembrando que a soma tem que ser igual a 1,0. E aí então nós precisamos calcular aqui a probabilidade de X igual a 3, ou seja, obter, encontrar 3 guias incorretas. É a combinação de 10 tomados 3 a 3, vezes 0,1 elevado a 3,
vezes 0,9 elevado a 10 menos 3, ou seja, 7. E o resultado aqui é de 0,0574. Aqui nós temos o passo a passo de como fazer esta conta usando o Excel. Então, basta seguir esses passos aqui lá no Excel, certo? E digitar como aparece nesta tela aqui, né, para encontrar o resultado desejado. Ok? Ainda temos a letra B aqui, que você deve observar aqui o uso da propriedade do complementar. Porque aqui ele pede para calcular a probabilidade de haver duas ou mais guias incorretas. Então percebo que eu quero calcular a probabilidade do x ser maior ou igual a 2, ou seja, eu quero a probabilidade de ter duas guias incorretas, mais a probabilidade de três guias incorretas, mais três pontinhos, mais a probabilidade de ter 10 guias incorretas. Percebo que esse cálculo aqui seria bastante trabalhoso. Então, lembrando lá da propriedade do complementar, né, o P de A é igual a 1 menos a probabilidade do complementar de A, nós podemos calcular de uma maneira mais simples esse problema fazendo isso aqui. 1 menos a probabilidade de x igual a 0 mais a probabilidade de x igual a 1, que são os valores que não são contemplados aqui na primeira equação. E aí, fazendo uso novamente do Excel, nós podemos encontrar então este valor que está aqui. Existem diversas outras distribuições de probabilidades discretas em que o nosso tempo curto não possibilita ver, então basta você acessar esse link que aparece aí para vocês, e então você poderá conhecer outras probabilidades que envolvem variáveis aleatórias discretas. Por fim, aqui falaremos um pouco sobre a principal distribuição de probabilidade das variáveis aleatórias contínuas, a chamada distribuição normal. A distribuição normal é muito utilizada em diversos problemas e a gente vai entender essa importância que a distribuição normal tem quando nós falarmos aqui do teorema central do limite. Tá? É um resultado aqui muito importante e que ilustra o porquê essa distribuição é muito importante. No caso de uma variável aleatória contínua, nós temos agora a chamada função densidade de probabilidade. E nesse caso, olha só a cara que a distribuição normal tem. Então, é uma, né, uma funçãozinha aqui um pouco mais complexa. Percebo que eu tenho essa letra grega pi, que é o 3,1416, 3 pontinhos. O e aqui é o número de Euler, 2,718. Né, três pontinhos, são dízimas periódicas, e aqui as outras duas letras que aparecem, que é o mi e o sigma, correspondem a média e o desvio padrão. Então é importante também você destacar isto aqui, ó. X segue uma distribuição normal com média mi e variância sigma ao quadrado. Se você quiser conhecer um pouquinho mais como surgiu esta função de probabilidade, função de densidade de probabilidade aqui, nós também temos um artigo contando essa história e você vai ver justamente também uma relação aí com a distribuição binomial. O gráfico da distribuição normal, vejam, tem esse formato aqui, são parecidos com um formato de sino aqui. E aqui nós temos três exemplos, né? No preto aqui é uma distribuição normal com média 100 e variância 64. A vermelhinha, média 90 e variância 64. E a verdinha, média 100, variância 225. Importante destacar aqui que a curva normal ela é simétrica em relação à média, que divide, ou seja, em duas partes iguais. Observem aqui, ó, a média, a mediana e a moda são iguais. Então, esses conceitos nós aprendemos lá em estatística descritiva. Né? E aqui a probabilidade ela é calculada pela área. E se nós calcularmos, por exemplo, a área que está abaixo
desta curva aqui da distribuição que está em pretinho, toda esta áreazinha aqui, né, esta área vai ser igual a 1, ou seja, o 100%. A média, né, o resultado médio de uma distribuição normal é mi e a variância sigma ao quadrado. O cálculo de probabilidades envolvendo aí uma variável aleatória contínua, né, no caso de uma variável normal, é equivalente aí a gente calcular a área sob a curva entre dois valores. Então percebam que nesse caso aqui, eu tenho, por exemplo, entre A e B, eu precisaria calcular a área desta região aqui rachurada. No entanto, para calcular a área desta região rachurada, eu preciso fazer uso de um conceito matemático chamado integral, né, que tem também uma relação com derivada. E aí, né, para cada mi e para cada sigma que eu tenho, dependendo da distribuição, eu teria valores diferentes aqui, eu precisaria calcular uma chamada integral diferente, que me forneceria a área e, consequentemente, a probabilidade. Tá? Então, o que a gente poderia fazer é criar uma tabela, né, contendo valores aí que já representariam essas áreas, mas para diferentes mi e para diferentes valores de sigma ao quadrado. Como eu posso trabalhar aqui com infinitos valores de mi e sigma ao quadrado, eu teria que ter infinitas tabelas, que seria bem complicado, não é? Então nós vamos, o que nós fazemos aqui, para ficar com apenas uma tabela de valores, é fazer uma redução aqui, uma transformação de variável, chamando lá na expressão da função densidade normal, onde aparece x menos mi sobre sigma, de z. E aí nós passamos a ter esta função densidade de probabilidade, com a média agora não sendo mais igual a mi, e sim sendo fixa igual a zero. E a variância sendo igual a 1 e não mais sigma ao quadrado. Então, se eu tenho aqui uma variável aleatória normal com média mi e variância sigma ao quadrado, eu posso transformar isso aqui numa variável aleatória z normal padronizada com média mi, com média zero e variância igual a 1. E a partir daqui, como eu tenho fixo, ó, o valor de mi e de sigma ao quadrado, eu posso restabelecer uma tabela aqui que vai me permitir calcular probabilidades para qualquer tipo de variável aleatória x normal aí, com parâmetros mi e sigma ao quadrado. Aqui tem uma representação gráfica de como isso acontece, e aqui então nós apresentamos aí um link para ser acessado a tabela contendo os valores aí da distribuição normal padronizada, que eu já vou abri-la aqui para demonstrar como nós devemos utilizar tal tabela. Vejamos o exemplo seguinte aqui. A arrecadação de um tributo em uma pequena cidade segue uma distribuição normal com valor médio arrecadado de R$60.000 e desvio padrão de R$10.000. Pergunta-se, qual a probabilidade de uma arrecadação ser maior do que R$75.000? Bom, veja que nós temos uma média mi de R$60.000 e uma variância sigma ao quadrado aqui de 10 mil ao quadrado. O valor fornecido dos 10 mil refere-se ao desvio padrão. Então nós temos aqui uma variável aleatória x que segue uma distribuição normal com média 60 mil e variância 100 mil ao quadrado. Queremos determinar aqui a probabilidade do x ser maior que 75 mil. Bom, a probabilidade do x ser maior que 75 mil vai ser igual. Aí agora nós faremos aqui o seguinte, vamos subtrair o lado esquerdo e o lado direito por mi e ao mesmo tempo dividir por sigma. Com isso nós não alteramos essa desigualdade que permanece a mesma e substituindo então, veja só, o mi por 60 mil e o sigma por 10 mil, o lado esquerdo, aqui, ó, desta desigualdade se torna aí a variável aleatória z, né, aqui passa a ser o z,
E esse lado direito aqui, nós podemos calcular, né? 75 mil menos 60 dividido por 10, que dá 1,5. Então, eu preciso ir lá agora na tabela, né, e observar a área desse valor aqui. A probabilidade de Z ser maior que 1,5, lá na tabela nós teremos que encontrar, vejam só, esta área aqui. Aliás, a tabela nos fornece estas áreas aqui, entre 0 e o valor de Z, que é o chamado valor de Z crítico, então 1,5. Mas nós queremos a probabilidade do Z ser maior que 1,5, ou seja, nós queremos esta área aqui. Tá? Então aqui o que você tem que observar é uma questão de simetria. A área de 0 até mais infinito aqui, esta área toda, é 0,5. Então basta desta área toda aqui subtrair, ó, aqui é um sinal de menos, esta área aqui. Se eu subtraio esta área aqui desta área aqui do gráfico B, eu obtenho esta área aqui. Bom, lá na tabela, então, nós vamos procurar o valor que corresponde ao Z igual a 1,5. Então, de posse da tabela, esta é a tabela que contém todos esses valores, né? Como nós faremos o uso dessa tabela? Eu tenho Z igual a 1,5. Então, na linha aqui, eu vou buscar sempre a parte inteira, ou o primeiro decimal, e na coluna, o segundo decimal. Então, observem que eu tenho aqui o Z igual a 1,5 e a segunda casa decimal é 0. Então, ó, eu tenho este valor aqui para o Z em questão, ou seja, 0,4332. Esse 0,4332 se refere a esta área aqui. Feito isso, basta subtrairmos, né, esse 0,4332 do 0,5, como aparece aqui, e aí então nós temos a área desejada, ou seja, a probabilidade desejada. Então, voltamos ao problema, a probabilidade de uma arrecadação ser maior do que 75 mil é de 0,0668. E dessa forma então que nós trabalhamos com a distribuição normal. Se você quiser saber mais sobre outras distribuições de variáveis aleatórias contínuas, temos um link aqui onde você pode acessar e descobrir mais, principalmente sobre a distribuição Qi quadrado, a T de Student e a F de Snedecor. São distribuições importantes e que são utilizadas principalmente na estatística diferencial. Muito obrigado e até o próximo vídeo.